fazer. Olha mais uma volta. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água ferver, o entrosiário e água ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. Alhos, coentros e sal. E azeite? Também se faz com poejo. Esse manjar que nasceu. Aonde? Cá dentro do nosso Alentejo. E depois dos alhos pisados, bem pisadinhos, e com água a ferver. Sim, mesmo a ferver. Corta-se o pão aos bocados. É mal! Está pronta! Vamos comer. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, o entrosiário. E com o panito bem duro. Tem mesmo que ser bem duro. E um ovo que é para escalfar. O azeite bom e puro. Ah, tá o azeite. Não há melhor paladar. A sorda com... O Conselho de Odemira é um Alentejo singular. Assim lhe chama o município e com toda a razão. Odemira não é um lugar único no sentido em que é completamente diferente de todo o Alentejo. O que o torna distinto é que reúne em si muitas das características que isoladamente encontramos, aqui e ali, por toda a região. Para facilitar a diversidade, muito contribui que o concelho seja o maior de Portugal. Isto permite-lhe ter um dos rios menos poluídos da Europa, o rio Mira. Mas também algumas das praias mais deslumbrantes e ainda selvagens do país. Por vezes, a terra junta-se ao mar em altas escarpas que parecem feitas de propósito para proporcionar vistas magníficas sobre o oceano. Para pessoas e para a fauna que aí habita, como as cegonhas brancas que nidificam nas arribas da costa alentejana, algo exclusivo em todo o mundo. E 10 filhos já estão cá. É fácil fazer, há pouco trabalho. É água a ferver, o entrosiário. O entrosiário e água a ferver. Há pouco trabalho e é fácil fazer. Passa ali com a bateria. É fácil fazer, há pouco trabalho. É água a ferver, o entrosiário. O entrosiário e água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. Oh, todos juntos. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alho. Coentros e alho e água a ferver. Dá pouco trabalho e é fácil fazer. O interior de Odemira. Ao afastar-se do mar, um outro mundo é revelado no interior de Odemira. Por entre vales e colinas, atravessamos um Alentejo cujas paisagens onde predominam oliveiras e sobreiros nos são familiares. Não tarda muito até encontrarmos novamente a água, desta feita na barragem de Santa Clara, alimentada também pelo inevitável rio Mira, que nasce não muito longe, na Serra do Caldeirão. Sem grandes povoações por perto, a barragem é o cenário monumental para esquecer as horas do relógio. Aproveite para isso a praia fluvial. Observe as margens, pequenas ilhas e edifícios submersos de bem perto praticando canoagem ou fazendo um passeio de barco. Ainda a bordo ou em terra, dedique-se à pesca desportiva de axigã ou carpa. Fazer assim, sofrer e toma lá da cá. E eu sempre te hei de amar, amor. Olá, como estás? Meu amor é brasileiro. Eu hei de ir para o Brasil. Com ele ganhar dinheiro. Com ele ganhar dinheiro. Para dar a quem me ama. Olá, como estás? Pois nem a mina me engana. Já morreu o rato para a vinigueira. Há vinho barato, há vinho barato. Já não há quem queira. Já não há quem queira. Vinho tão barato. Lá na vinigueira já morreu o rato.
vinho. Oi? À sua maneira. O vinho do gato, o vinho do gato lá na vidigueira. Já morreu o gato lá na vidigueira. Há vinho barato, há vinho barato, já não há quem queira. Já não há quem queira. Vinho tão barato. Lá na vidigueira, já morreu o gato. Cupinho, dois cupinhos, três cupinhos de aguardente. Ah! As moças aqui da terra fazem um calor à gente. Um cupinho, dois cupinhos, três cupinhos de licor. Leva-se um rumo, dois cornos, passa-te logo o calor. Oh, Matilde, levanta a saia, que andaste a saia a arrojar. A saia custou dinheiro, o dinheiro custa a ganhar. O dinheiro custa a ganhar. Chinós, caracóis, bichos bois, vocês, passas negras, tambores, bandidolas, perdizes, codornizes, cartazes e barais. Poucos no poço.